E aí pessoal, beleza? Aqui é o Warlock e hoje eu vou testar a demo do Lego Hobbit. Então, se acomoda aí, fica confortável e bora lá. Encharcados e exaustos, a companhia se deparou com a entrada de uma enorme caverna vazia. A sorte parecia ter reservado um lugar ideal para esperar o fim da tempestade. Porém, nem tudo era o que parecia. Parece segura. Veja os fundos. Cavernas e montanhas raramente são desabitadas. Devíamos esperar nas montanhas até que Gandalf chegasse. Planos no botão. Bofu, fique com a primeira vista. O que é isso? Teria tanta coragem para vir armado até o meu reino. Espiões, ladrões, assassinos! Anões, sua malevolência. Anões? Encontramos eles no pórtico de entrada. Eu conheço essa espada. É a Feitior. Matem eles! Matem eles! Matem! Matem todos! Porta o martelo do inimigo, brilhante como a luz do dia! Lutem!
Yeah.
Thank you.
O que vai fazer agora, Marco? Então, pessoal, eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Então, quem gostou, deixa seu like, compartilhe nas redes sociais. E se gostou e não faz parte do canal ainda, se inscreva aí. Então, tudo de melhor para vocês. Até o próximo vídeo, beleza? Então, valeu, falou e fui!